Buenas noches, Pablo de Aruba. Danke per privilegio di visitare un via más da Canal 22, nel segmento di perspectiva respaldata per Bosch Auto Parts and Repair Center. E tu risponsi in questa sala di riva pantalla. Danke per la vostra sintonia. Awe, da è di 43 Simon, di anno 2017, da Abri Awe. E mi quiero concentrar en algún capítulo 43 de la Santa Escritura. Mi quiero comenzar con el Salmo 43, verso 1-5. El título está Oración para la liberación y para seguir vivir libre. Está un costo para la liberación. Pero después de liberación, voy a buscar esclavo back. De manera pasa con el pueblo de Israel, mas yo vivía de buque de juez en el testamento viejo. Petición para la liberación y para seguir viva libre. Tende la expresión del salmista su petición. Esta visa, vindicame, oh Dios. Vindicada en el sentido. Juzgame, of evaluame, para de tal forma declarame realmente quién me está, of qué comita, of qué función, of qué valor me tiene. Es un grupo hace una vindicación, of un juzgamento, así na imparcial, en primer lugar está Dios, y tiene de función de sociedad como se hace en mis cosas. Pero se você tem Deus para juzgar, Deus para evaluar, você tem a melhor evaluação que você tem. Passou para Deus está justo e Deus está misericordioso. Vindicame, oh Deus, e defender meu caso, of debati meu caso contra uma nação de outra crença, contra gente de outra crença, of contra opositor de pensamento diferente. O librame de gente engañoso e injusto. Agora, todos nós, de uma forma ou outra, de uma situação ou outra, estamos a nos acusar of zundrar dor de outra gente. Agora, não me dá uma ilustração. A acusadora estava a bofonar de David conforme tática de não cultura sem Deus de Bíblia e sem misericórdia. Então, de nos tempo, nós temos o que nós chamamos média social, mas média social está virando uma média asocial. Não está assistindo a Facebook correndo, de maneira neste de vruminga, ser a cabeça para quebra uma pessoa ou alguma pessoa na pida e não nota stop, se não tem algo na timbo na work, na desejo, na satisfação. Mais vou defender bom mês, mais gasolina não está tira. Tem a mente fanático. Tem hora que não acaba com o Facebook, vou dizer disparcer, vai para o Facebook. Antes, social media está virando um frenzy media. Assim, malo, gente está usa social media, especialmente Facebook. David está pedindo liberação, vindicação e liberação foi o tipo de gente que é. Agora, qual é a substância de sua petição? Esta visa. Passou para a bota de Deus de minha fortaleza. Para que eu vou rechazar-me? Para que eu me tocar vestir na roupa motivo de opressão de inimigo? Me não tem motivo de dúvida quem de botar para mim. Não está necessário para me ficar assim. Mas o meu saco é só na quem de. Mas a minha petição está um Deus grande e todo-poderoso. Eu também menciono algo também de sua necessidade. Eu também disse assim aqui. O manda bo luz e bo verdade. La ganan guiami, la ganan tresemi na bo sero santo e na bo lugana de biba.
Il risultato è e ora lo mi baina al altar di Dio, cerca Dio, mi gozo, mi delizia, e lo mi alababo con lirio, o Dio, mi Dio. Una petizione na un Dio digno, capaz di fare quello che puoi pedir, e non solamente se il risultato è che tu donavo paz interno. Paz interno. Paz tal orbo tal libre de culpa. Paz entre abo con Dios. Paz entre abo mes, cubo mes. Paz con otro gente. A pesar que nan no tin paz cubo, abo si tin paz pa conan, pa sobre bosa, quien esunta, que ta respaldabo dembo intento. Anto, den vida, bota hayabo ko ora bota pas den situasyon na sina, bota desanima. Bota kibra. Bota murmura pa den. Pa sobra bos, e kosta ko lang tabi sa ay, nota verdad, nota sina. Mino por acepta e kosa ay. Anto, bota sinti malo pa den. Sin embargo, tabi sa, pa kiko bota abatiyo mi alma, y pa kiko bota intranquil den mi, espera arriba Dios pa sobra ainda lo me alabe mi Salvador y mi Dios. E asunto de dil co problema ta un proceso. Nos tengo pasa de un cierto proceso pa asina e nos beneficiafo de circunstancia con nos ta pasa. Y e fruta ta bini mas después. E mejor persona pa ti un relación con e pa iba po problema na seca je da Señor, pa medio de fe de nuestro Señor Jesucristo. Más información, llama Frederick Kelly, Pastor Frederick Kelly, 594-0541. De otro viaja, pa perspectiva.